mão. Pedrinho, é pra ele. Se for mesmo de permissão, Pedrinho, é pra ele. Pode ir mesmo. Não, é eu não sei se você está fazendo isso. Eu não sei se você está fazendo isso. Senhor, bom dia. Bom dia. Sim, quanto é que me dá? Onde é que? Aqui tem número. Charlie. Abri? Charlie. Sami. Tem aqui. De como Santa Bisti é paco aqui? Nós estamos treinando com asbestos. Asbestos? Então asbestos aí é a forma de câncer, não? Exatamente. Mas como é? Então também se é um esquema de inteiro e gebão. Exatamente, sim. Sim, mas como é? Mas não tem medo de sair tampouco? Não se vai mais, não se estudia, não se prepara bem. Mas como é? Você anda preparar devidamente? Sim. Bom. E Vener, não tem medo de ir arriba? Não? Não se vai preparar agora. Ah, você anda preparar? Sim. Ah, não tem medo de altura? Ah, não. Naturalmente não, não? Não se vai agora. Ahá. Então, agora você anda arriba, não? Você anda proteger de cair? Sim. Sim? Como? Com? Estou me comunicando com a escola aqui. Ah, não, você anda amarrar um caminho. Exatamente. Mas como é? Então, eu trabalho aqui, você tem opinião ainda assim? Não tanto, mas tem duas lunas que nós temos de deep, que vem de constante. Mas como é? Sim. Ah, não, você se é com o prazer então. Seguro. Agora, eu quero fazer uma pergunta aqui. Você não está, você tem envidia de ir em um cinto de cantor e ganha 6 mil euros sem assim mais chegou? Não. Mas eu respeito a cada trabalho, tem seu gosto. Cada quem não está no trabalho, tem um gosto. Mas isso aqui é muito fácil. Eu não sei se é cantor, mas me entrega, não está agora. Se não é assim, não é assim, não é assim, não é assim. Mas como é? Porque aqui, habitante de outra banda, estou muito agradecido a você. Por você estar à direita, em mim, aqui, tem hobby aí, não? Muito apreciado. Sim. Mas você está aqui, não é? Nada. Turco é bom. Bom, está aqui, sim.